Boa tarde, gente. Confesso que é boa tarde. Nossa. Não peguei óculos. Tem que pegar um óculos. Então, a gente tá saindo agora. São 2 horas. O Rô vai fazer umas fotos de uma querida que mora aqui. Que quer fazer foto com ele. E aí a gente vai bater perna depois. Vamos pra London Eye, que a gente não foi ontem. Vamos passear. E eu vou levar vocês comigo, obviamente, não é? Então, se vocês quiserem passear um pouco por Londres com a gente, dar risada e falar bobagem, faz o quê? Continua assistindo o vlog, né? Bora lá. A gente tá indo lá pra London Eye, que a Rebeca vai fazer fotos. Fina. Eu também vou fazer foto, vou invejar. E a gente tá indo pra lá então, estamos no metrozinho. Estamos chegando aqui próximo do Big Ben. Big Ben tá ali atrás. Chegando próximo é ótimo, né? Big Ben tá ali e a Rebeca vai fazer fotos aqui na cabine e tal. Então a gente vai lá, eu vou fazer as fotos dela e depois a gente vai na London Eye. Estou muito animado para ir na London Eye, para ver Londres lá de cima, ser divas. E eu vou mostrando para vocês. Aliás, por que ficar falando sempre, né? Vocês já sabem que eu vou mostrar mesmo. Corta essa parte, produção. E é isso então, bora lá fotografar. Ó, vou estar fazendo as fotos da Rebeca aqui no Big Ben. Olha que imagem bonita, gente. A modelo tá arrasando, o Big Ben também está arrasando e o fotógrafo também. Gente, a gente gostou tanto desse restaurante que a gente veio ontem que a gente veio hoje de novo. Só que a gente vai provar a tortinha, vamos dividir e depois cada um pede seu pratinho. É bem gostosinho aqui, não é lá muito barato, mas também não é absurdamente caro. Então, é, o preço ok, a comida é boa. E pelo menos é quentinho. Fala, Rodolfo. Eu vou comprar os batons pra Karen. Viu, gente? Olha como ele é bonzinho, ele vai comprar os batons pra Karen. Vai pagar IOF, querido. E aí, Rebeca, tá gostando das fotos? Adorando. Maravilhoso. E Rebeca vai ser nossa guia hoje. Vai. Levar eles pra todos os lugares. Adoro. Ó, o busão passando. Tá bem bonitinho lá fora. Gente, a gente pediu pra... De entrada, esse... A tábua de... Como chama? É, de provar, não. Ah, enfim. E aí vem três... Meio que cervejas, assim, que é o ale, que eles chamam. E três tortinhas, purê de batata e um molhinho X, que eu não sei qual é. Mas a gente vai provar e já mostra para vocês. Estamos esperando pratos. Vamos provar esses drinks aqui, gente. London Pride. Ele vai beber todos. Vou colocar um pouquinho todos. Gostoso. Vou guardar para beber depois. ESB. Quente, além de tudo. Pra sua cara, eu vou nem tomar. Brasil. Ok. Sorry? Laporte. São Paulo. Rio is one of my favorite cities in the world. Oh, really? Love it. Now I can say that London is my favorite one. So we can change if you want. I'll switch anytime. Yeah, thank you. Prossiga. Vai morder agora cada torta também? Essa é a menos pior. No, which one? I don't know. Any of them. Desde a Rebeca provar. Prova, Rô. Uma cerveja quente normal. O problema é que tá quente, mas não é tipo horrível, né? E chegou o nosso pratinho, a gente pediu a mesma coisa de ontem. Todo mundo pediu salsicha, que tá, é muito gostosa. Gente, a gente tá apanhando aqui com os guarda-chuvas. Eles estão virando. É um saco. Tá ventando muito. Olha meu cabelo, do jeito que tá já. Meu Deus do céu. Ai, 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 ai.
gente, que engraçado. É, precisa ter um guarda-chuva mega resistente aqui. Esse aqui de 5 libras da H&M não tá funcionando. Estamos aqui no Piccadilly Circle pra Rebeca fazer as porras das fotos dela. Aqui é bem iluminadinho e tal, porque são 6 horas da tarde e já tá assim, ó. Noite. Completamente noite, ó. É triste isso. Sem correr quanto tempo pra conseguir luz, porque dura pouquíssimo tempo o dia. Mas a gente tá fazendo as fotos aqui, vou fotografar daqui a pouco também meu look. E depois a gente vai comer de novo, pra variar. O vlog de hoje foi tipo, comida, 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 não é? Mas eu sei que vocês gostam também de conhecer lugares que era de comida. Ó, a Rebeca tava falando pra gente que pra cantar aqui, eles fazem audição no metrô. Tipo, pra cantar no metrô, aí só quem é aprovado e manda bem que pode vir, que legal. Ó, cada hora tem uma pessoa diferente, a gente já passou aqui várias vezes. Gente, tem uma loja da Charlotte Tilbury aqui. Olha que bonitinha essa loja da MAC, meu retrozinho. A gente vai aqui comprar uns negócios pra cá que ela pediu. Olha, Rodolfo tá rico, chique, comprando perfume da Chanel. De tanto ele usar o meu, ele resolveu... Gente, eu acabei com o do Lu. Aí eu tenho que comprar o meu. E tiver comprar um pra mim também, vocês não acham? Instagram? Sorry? Yeah. Ai, gente, deixa eu contar o que aconteceu. Olha, Rodolfo comprou perfume. Deixa eu contar o que aconteceu. Eu fui lá pra perguntar... Eu fui lá pra perguntar do perfume, que eu, do shower gel que eu queria, né? Aí a moça falou, ah, tem esse perfume. Daí eu fui pegar um perfume, que tava todos masculinos numa bandejinha. Péssimo. Fui pegar um pra sentir o cheiro, que a moça falou, né? Menino do céu, caíram todos. Péssima, senhora. Que nem dominou. Não é que caiu um perfume. Caíram todos os perfumes. Aí eu tive que comprar um perfume pra não ficar tão feio. Pode dizer que eles, né? E as tampas voavam. Olha, não foi legal. Não foi bacana. Nossa, chorei. Que vergonha. Ainda bem que o Rodolfo comprou um perfume. Agora a gente tá procurando o Shake Shack para comer um hamburguinho. Adoro. Amor verdadeiro, define. Viemos comendo Shake Shack, que eu nem sabia que tinha em Londres. Gente, eu amo esse lugar. Aquele que tem em Nova York, que a gente vai sempre. Já fiz até post no blog falando e tal. É muito maravilhoso. Shake Shack, o que tem? O Shack Burger. É tipo um cheeseburger, um x-salada. Ó, a gente tá aqui no Shake Shack. Rodolfo. Já comeu? Uh-huh. Batata, é bem, bem bom, né? Maravilhoso. E a Rebeca pediu um diferente, um cheeseburger. Cheeseburger. Que na verdade é bem parecido, eu não sei qual a diferença. O único que eu não gosto daqui é o de mushroom, que eles colocam o Portobello no lugar do hambúrguer. Não é muito bom, não. Não. Vamos comer Shake Shack. Olha o tipo de gente que o Rodolfo me arruma. Gente, a pessoa falou que tava com uma pinta, passou um negócio e perdeu a pinta. Mas ela veio aqui na cama, a gente enxergou, eu enxerguei a pinta. Você enxergou, o Lu enxergou. Ela não enxerga. Só ela que não vê a pinta. Cadê a pinta, Rebeca? Aí chegou assim e falou, gente, pinta sai. Eu acho que eu arranquei a minha. Eu sumi do vlog, né? Mas a gente ficou aqui horas conversando. A Rebeca ainda ficou aqui mal tempo com a gente. E agora são 12h54. E eu tinha falado pro Rodolfo que a gente saiu do Shake Shack. Ai, falei, não falei ai. Eu falei, vamos comprar comida, porque depois a gente vai ficar com fome. O que que ele respondeu? O que você respondeu, Rodolfo? Depois a gente pede pizza. Não. Falou, não vou sentir fome. Nossa, comi demais. Estou empanturrado. Virou agora há pouco. Tô com fome. 8 horas depois. É, 8 horas depois, aham. Aí entrei num site, que depois eu procuro no meu histórico e conto pra vocês qual foi. E pedi uma pizza. Consegui pedir uma pizza. Deixa eu mostrar a pizza pra vocês. É, não, mas tá bonita até. Só que eu pedi large e ela não é tão grande assim, imagina não. Imagina pequena então, né? Pois é, eu devia ter pedido extra large. Mas tudo bem, né? Não vamos reclamar. Oxi. Que isso, gente? Botando a pizza no meio das pernas? Eu tô peidando nela pra eu comer sozinho. Ah, tá boa. Vamos ver a Nina. Estamos... Estamos assistindo o vlog da Nina da Suíça. Peraí, secretinho. Ô, meu Deus. E eu estou bebendo a boca. Então, e aí a gente vai nanar. São 1h30 da manhã já, gente.
Amanhã a gente pretende acordar mais cedo. Aproveitar o dia inteiro. É, porque a gente tem que ir na... Como chama? Lugar de novo? Esqueço o nome. Notting Hill. Que diz que é super fofo lá. Minha mãe tem encontrinho. Amanhã tem encontrinho. E amanhã, Rodolfo vai ter que trabalhar dobrado, porque tem dois looks incríveis pra fotografar. Puxa, dois looks pra te emagrecer. Baixo. E amanhã a gente vai quicar à noite. Sim, e eu quero passar aqui na H&M aqui do lado, gente, que eu fui lá hoje comprar um guarda-chuva, uma bosta. Guarda-chuva, por sinal. É, só que tá em clearance e tá com umas coisas muito legais. Eu vi bem correndo, assim. Mas tem umas malhas, umas blusas de frio, você vai gostar. Tipo, 7, 5 libras. Aí dá pra encarar, né? Então eu quero passar lá também. Vou colocar meu despertador que horas? 9? 8 pra gente se arrumar. Tá bom. Fechado. Então é isso, people. Até amanhã. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Não foi, tipo, nossa, que vlog incrível. Mas é que a gente ficou na função de fazer as fotos lá que o Rô tinha que fazer. E o tempo hoje tava... Que a gente ganhar em Libra tem que fazer, né? Porque, ó... E o tempo hoje tava muito horroroso. Tipo, tava chovendo muito. E muito frio, vento. Na verdade, tá ventando pra caramba ainda. Que isso? Só barriga. Ó, louco. Nossa, um barulho estranho. Hoje também faz um barulho meio louco aqui. Bom, é isso então, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Amanhã tem mais... Beijo pra vocês. Tchau, Corradzé. Tchau, Corradzé. Até amanhã.